Você tem esta moeda de 25 pesos argentino ano de 1967. Saiba que você tem uma peça diferenciada e cobiçada pelos colecionadores. Olá, meus amigos e minhas amigas, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Numismática HBP Coleção. Hoje vamos conhecer uma moeda do nosso país vizinho da Argentina. E que faz parte da numismática internacional. Essas moedas, assim como o padrão do Cruzeiro, Cruzados e também a família do Reis, não é uma peça mais circulante lá na Argentina. O período para esses designs em circulação na Argentina foi de 1964 a 1968. Essa peça aqui em questão é do ano de 1968. E 67 não conseguimos identificar a data no seu reverso, porque temos a data no anverso, assim como temos as moedas aqui do plano real, a de 25 centavos, ela não tem a data no seu reverso. É uma peça que tem a liga metálica de aço revestida de níquel, uma moeda parecendo o um aspecto de cupro níquel, só que ela tem material de aço pelo meio. E ela tem um peso que é de 6.45 gramas. Um padrão de giro é o padrão medalha. Observamos o design aqui no seu reverso. Nós temos o um número 25 nos dois lados. Do lado direito e também do lado esquerdo. Acima nós temos a escrita República Argentina. Embaixo temos a escrita 25 pesos. E aqui ao centro temos a imagem do sol nascente. Ou que é muito conhecido como Sol de Maio, e temos a escrita Província del Rei de La Plata. O giro, como eu tenho dito, é padrão moeda, então temos que fazer o giro nesse sentido. Aqui no seu anverso temos um design espetacular, assim também como o seu reverso. Temos a data de 1967, que é o ano de fabricação. E aqui temos a primeira moeda da pátria. E aqui ao centro nós temos o ano 1813, que é em União e Liberdade. Uma peça espetacular, rica em design. E assim como as moedas nacionais no período do Cruzeiro e Cruzado, nós temos rodeado nessa moeda aqui o colar de pérola que são essas bolinhas que você consegue identificar tanto no seu reverso no avesso que é essa parte quanto no seu reverso que é essa outra parte aqui uma peça sensacional quantidade de produção quinze milhões setecentos mil moedas temos um formato poligonal que temos 12 lados que são esses lados aqui que vocês estão vendo, que dão um destaque bem significativo nessa moeda. Uma moeda que nas redes sociais, para você ter essa peça na sua coleção, ela está girando em torno de 10 até 20 reais, podendo ter uma alteração tanto para mais quanto para menos. É uma moeda que já não circula mais na Argentina e por esse motivo, essas peças podem ser encontradas na mão de colecionadores e também comerciante de moedas, você pode estar deparando com essa moeda a qualquer momento. Assim como as nossas moedas que já saíram de circulação, tem várias regiões que você ainda consegue encontrar com uma boa facilidade. Essa aqui também se torna o mesmo e ela também é muito mais difícil de estar encontrando devido a ser uma moeda que não pertence ao nosso país de origem, que é o Brasil. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê aquele joinha. Compartilhe com seus amigos em suas redes sociais. Inscreva no nosso canal, ative o sininho para que quando novos vídeos for lançados, cheguem em você em primeira mão. Fique com Deus, forte abraço e até a próxima.